O Ministério Público de Campo Mourão está distribuindo uma recomendação administrativa para os clubes que irão organizar bailes de carnaval neste final de semana. Já estamos vivendo aí mais uma temporada de carnaval e a preocupação é com relação aos menores. Por isso, o Conselho Tutelar de Campo Mourão, que é o órgão responsável pelo cumprimento do Estatuto da Criança, vai repassar estas informações, essas recomendações à Sociedade de Campo Mourão. Vou conversar com a conselheira Titina Espíndola. Titina, quais as recomendações do Ministério Público para os clubes que irão organizar os bailes de carnaval? Na verdade, assim, uma preocupação tanto do Conselho Tutelar como da Vara da Infância e Juventude é justamente que as nossas crianças e adolescentes fiquem protegidos nesse carnaval. Então, a recomendação que a promotora de justiça da Vara da Infância e Juventude passou para nós, e para que o Conselho Tutelar estivesse levando ao conhecimento de toda a sociedade, principalmente desses clubes que fazem eventos, bailes dançantes, é justamente a proibição de bebida alcoólica para crianças e adolescentes, e que crianças e adolescentes não poderiam entrar e nem permanecer nesses bailes festivos. Ou seja, deveriam estar acompanhados de seus pais, tutores, guardiões, responsáveis legais, né? Então, justamente por quê? Nós não queremos crianças e adolescentes bebendo, consumindo entorpecentes, drogas, sem nenhum, né? Na verdade, os responsáveis legais devem estar presentes com os adolescentes, para justamente impedir que pessoas mal intencionadas, de repente, vendam bebida alcoólica para essas crianças, para esses adolescentes, ou que haja consumo de drogas. Então, o Conselho Tutelar vai estar atuando justamente entregando para esses bares, para esses locais onde vão haver festas, bailes de carnaval, essa recomendação que o Ministério Público, né, passou para o Conselho entregar a esses locais. Titina, na verdade, Campo Mourão, vamos ter poucos bailes nos clubes. Apenas o Clube Prainha deverá organizar alguma atividade. Mesmo assim, estarão sendo distribuídas essas recomendações. Sim, nós não sabemos quais são os clubes que vão fazer carnaval, mas a gente tomou o cuidado de estar distribuindo para todos os bares, assim, esses bares ali daquela rua gastronômica, né? Porque mesmo não sendo um baile, ali vai dia de carnaval, provavelmente vai estar aberto, vai haver consumo de bebida. Então, o que eu peço para os munícipes de Campo Mourão e principalmente para as pessoas que têm estabelecimentos comerciais que não vendam bebida alcoólica para crianças e adolescentes. Inclusive, na recomendação administrativa do Ministério Público, diz o seguinte, que a pessoa pode ser penalizada, não só civilmente, administrativamente e criminalmente, se estiver vendendo bebida alcoólica. Ah, mas eu vendi para o adulto, não vendi para criança. Não, não vai ter esse tipo de desculpa. Inclusive, a pessoa pode ser penalizada por isso. E nesses bailes, como você disse, talvez a Prainha tenha baile de carnaval, tem que ser apresentado, no momento em que a pessoa adentra ao clube, tem que ser apresentado o documento de identificação. Inclusive, se a pessoa que estiver na portaria tiver dúvida quanto à idade do adolescente ou quanto parentesco, lembrando que crianças e adolescentes não podem adentrar nesses clubes sem estar com o responsável legal, pode muito bem a pessoa que está na portaria resistir, não permitir a entrada. Então, se houver dúvida quanto à identidade da pessoa, quanto à idade, não vai, é melhor que não haja a entrada, porque nós vamos estar fiscalizando, né? Então, essa portaria deixa bem claro que esses bailes de carnaval não podem criar objeções ao trabalho do Conselho Tutelar, ao trabalho do Comissário de Menores, ao trabalho dos membros do poder Judiciário e do Ministério Público. Então, nós vamos estar fazendo uma fiscalização e se realmente forem encontrados adolescentes no interior desses bailes, sem nenhum responsável, sem nenhum pai, sem nenhuma mãe, realmente a gente vai ter que estar acionando a Vara da Infância e Juventude através do Dr. Ismael Galan, que é o nosso comissário de vigilância, para tomar as devidas atitudes legais. Crianças menores de 14 anos, então, nem pensar. Não pode. A portaria deixa bem claro que não pode criança e adolescente entrar nesses locais sem estar acompanhado do pai ou da mãe, do tutor, do responsável legal mesmo. É uma coisa fica bem claro. Inclusive, o pai está lá no baile de carnaval. Ah, vamos embora. Tem que levar o adolescente junto, tem que levar embora. Não é para deixar, né? Porque a gente vê, às vezes tem pai, tem mãe que vai nesses lugares, entra com o adolescente, depois disfarça e vai embora. É só para conseguir que o adolescente entre. Então, deixar isso bem claro, que a portaria também fala sobre isso, que o pai vai no baile de carnaval com o filho, tudo bem, mas na hora de ir embora, tem que trazer o adolescente embora junto com ele. Então não vai ser permitido, justamente porque a gente não quer os adolescentes bebendo, se drogando, e a gente sempre quer deixar claro que o papel dos pais é justamente
coibir esse tipo de atitude dos adolescentes. Não permitir que os filhos bebam, não permitir que os filhos usem droga. E isso é da responsabilidade deles. Enquanto sociedade, nós também somos responsáveis. O Conselho Tutelar, a Polícia Militar, nós, munícipes, nós, enquanto cidadãos, nós também somos responsáveis pelos nossos adolescentes. Mas, principalmente, os pais têm que ter cuidado, justamente, principalmente nessas épocas onde tem muita droga, bebida, ficar atento com os seus filhos. E, felizmente, a gente fica feliz que a nossa vara da infância é bem atuante, o Ministério Público também, e o que depender de nós, nós vamos estar atuando também. Música.